Aí, garçom, leva esse bilhete pra... Meu carro tá tão louco, tá saindo em altidão. Eu equipei ele todinho, vai só pra você ver. Rebaixei, joguei no chão, um painel, um DVD. Sem mole, isso filme, painel, meu som. Tubo, nitro, aro, neon, marcha, volante, pintura, cilindro. Tá tudo organizado, quem vai me marchar comigo? Tô te esperando, tá naquele ponto. Mas esse não demora, hoje tem encontro. Quando você me vê, encosta no meu carro. Olha e pensa bem, vê se dá conta do recado. Aí eu fico na opinião de vocês, segundos, o que vocês fariam nessa hora? Nem vai demorar pra me te pegar. Mas vê se você consegue, não adianta me fechar. Sou piloto de fuga, já te avisei. Então falou aí também, pessoal. Com a meta 200 inscritos. Você acha que consegue? Vai, tenta sorte, mas cuidado. Tá começando a montar um novo projeto. Tô te esperando lá naquele ponto. Desculpa, se não demora, porque hoje tem encontro. Quando acabar o encontro, vai rolar um churrasco. Vai ser lá na 11:12, lá na casa do Gordão. Mas falou aí, pessoal, até mais. Só refrigerante, se inscreva aí, deixa o like, sem bebida no colorido. E vamos divulgar o canal aí. Valeu aí, eu tô começando agora. Deixa eu ver o Johnson Salt. Gabriel, Tinha, Joel, Pedrinho, Marcelo, Israel, Rafael.